E aí, pessoal, 100%? Hoje a gente vai para o último vídeo de uma série de três vídeos onde a gente falou sobre qualidade. O primeiro vídeo foi sobre qualidade de uma forma geral, o segundo vídeo foi sobre áudio e o terceiro e último vídeo, esse daqui, sobre carros. Mas a gente vai falar basicamente sobre carro antigo, sobre restauração de carro antigo, sobre aqueles dilemas que nós temos durante a restauração de carro antigo, sobre projetos de carro. É claro que se você achar que essas dicas serviriam para um track day, um carro para track day, um carro, um pro mod, um resto mod, um pro touring, elas valem também. Mas você vai fazer as devidas adaptações. E eu, como das últimas vezes, eu vou apresentar os seguintes tópicos. Sim, qualidade sai caro. Sai caro porque você está tendo que escolher as peças mais bem construídas, as peças que foram testadas, os processos que foram testados exaustivamente. Isso tudo custa caro. E é claro que esse custo ele passa para o cliente final, que é você, que sou eu. Então, a qualidade numa restauração, sim, sai caro. Você fazer uso de atalhos, você provavelmente vai comprometer a qualidade do serviço em algum momento. Esse serviço que você usou de atalho pode não criar problema nele, mas ele cria no, na próxima etapa. Um atalho tomado na lanternagem, na reforma da lataria do veículo, pode comprometer a pintura do carro. Sim, qualidade sai caro, mas vale a pena. O que eu posso exigir? Bom, gente, a gente tem enfrentado aí o problema com a falta de profissionalismo de algumas pessoas. Então, a primeira coisa que você vai exigir é que a qualidade está ligada principalmente ao profissionalismo, falando das pessoas, falando dos profissionais. Então, se você exige qualidade, você exige profissionalismo, ou seja, essa pessoa tem que ter data para iniciar a atividade, data para encerrar a atividade. Tem que ter em mente os produtos e os consumíveis a serem utilizados, os processos a serem adotados e o resultado final que vai ser alcançado. Então você pode exigir sim qualidade, você pode exigir sim comprometimento desse profissional, mas saiba que tudo isso custa. Você ter um profissional qualificado, comprometido e que tem ideia do que significa qualidade, ele com certeza é um profissional que vai cobrar mais caro pelo seu serviço. O problema é o contrário. O problema é quando o profissional cobra caro, não é comprometido, não sabe o que é qualidade e não tem interesse de fazer o serviço direito. Então, na hora de você escolher o profissional, você deve escolher o profissional com referências. Você deve ver também a organização da sua oficina, a organização do seu trabalho, sua metodologia. Não é aquela pessoa que tem uma desorganização. Ah, mas ele é desorganizado, mas é gênio. Em algumas situações isso não cabe mais. Você tem que entender que o profissionalismo ele traz retorno para você, cliente. Procedimentos e processos. Quando você fala em procedimento e processo, você entende que os processos eles foram bem estabelecidos, os procedimentos foram bem estabelecidos, eles foram testados. Eles são consolidados no mercado, eles são aprovados por vários clientes, e daí você tem que perceber que toda essa cadeia de conhecimento, aplicação do conhecimento, comprovação da eficácia desse procedimento, desse processo, ele vai lhe trazer retorno. É claro que quando isso tudo é aplicado, provavelmente você vai ter retorno financeiro também. Porque às vezes o caro ele é pelo desperdício, mas se você tem processo, procedimento, meios, conhecimento, você deixa de desperdiçar tempo, dinheiro e paciência. Então, aquela pessoa que sabe como proceder, sabe como realizar, ela provavelmente está salvando seu dinheiro, salvando material e salvando tempo também. Conhecimento adquirido. Gente, conhecimento adquirido. Eu adquiri o conhecimento, os meus colegas da época do Bela Quente adquiriram conhecimento, você está adquirindo conhecimento com um pouco que eu estou passando para vocês.
você tem que tentar aprender sobre os problemas que podem acontecer numa etapa de restauração, mas tem que aplicar. Não adianta você ver, assistir, acompanhar um colega que tem um problema, por exemplo, no processo de pintura do seu veículo, ou, por exemplo, na retífica do motor, e você cometeu o mesmo erro. Você sabe aonde o erro foi cometido, e você foi até o problema e você simplesmente você escorregou na casca da banana que sabia que existia na calçada. É o exemplo que eu posso dar. Então, você aprendeu com os riscos das outras pessoas, do que as outras pessoas se arriscaram, você conheceu os problemas, você sabe quem é o bom profissional, quem é o mau profissional, bom material, material ruim, processo bom, processo fraco. E você, qual foi a sua escolha? Ruim, fraco, não comprometido. Por que você não fez a escolha do melhor? Ah, eu não tenho dinheiro, tive que ir no mais barato. Olha só, guarda mais dinheiro para poder fazer com um profissional bom. Faça direito desde a primeira vez. Retrabalho é mais caro. Então você bota no ruim e o bom fica lá. Ele ganha fama, ele tem os clientes. E o ruim, ele acaba tendo clientes pelo desconhecimento das pessoas. Ou pelo baixo critério. A pessoa fala assim, isso aí tá tudo bom, tá bom do jeito que tá, é para vender, é para fazer de qualquer jeito mesmo, não tô ligando. Esse daqui fala assim, não, eu não vou queimar meu filme por causa da sua economia porca. Esse aqui fala assim, qualquer material serve, isso aqui tá tudo certo. Esse fala assim, não, eu quero meu material porque eu não quero nada comprometido, eu não quero meu nome aí fora comprometido, abalado, o meu letreiro no topo da porta de entrada da minha oficina, abalado, afetado, porque você não aceitou utilizar o material que eu pedi. O material é muito caro, mas você tem certeza que o resultado vai ser bom. Eu comprovo, eu garanto, esse é o profissional comprometido. Esse daqui vai falar assim, pode ser que fique bom, deve ficar bom. Deve ficar. É o cara que fala sempre deve. Esse daqui diz assim, eu garanto, meu nome tá aqui, ó. Meu nome tá aqui na camisa, tá aqui no lado esquerdo do peito. Esse é o nome que eu tenho que garantir. É isso que vocês têm que ver. É isso que vocês têm que pensar. Procure os profissionais, procure os melhores materiais. Resultado esperado. Você sempre espera o melhor resultado, mesmo que você tenha procurado o tal profissional porcaria, o profissional que não é comprometido, aquele que usa qualquer material. Tente não ser essa pessoa que exige muito e dá pouco. Tem que haver o equilíbrio. Eu sempre falo de equilíbrio. Eu sempre falo do elo fraco da corrente. Então, se você tem uma alta expectativa, mas você não entrega aquilo que é exigido pela alta expectativa, você tem uma diferença muito grande. Então você tem uma expectativa de um resultado de um carro que brilha de forma fantástica, mas o seu pintor pintou na chuva, o seu lanterneiro ainda utiliza oxiacetileno para fazer a lanternagem do seu carro, ele não usa wash primer, ele não levanta o carro, ele pinta cofre do motor com motor dentro sem isolar, você fica com carro prata e motor prata azul, prata cinza, prata vermelho. Esse daqui não, ele vai falar assim, eu vou tirar o motor porque eu não consigo atingir determinados lugares. E aí quando você vê o resultado, o carro brilha no cofre do motor igual brilha do lado de fora, no capô. Então, você tem que entender que se você espera muito, você tem que entregar muito, você vai gastar dinheiro, você vai gastar tempo. Mas aquele profissional ruim vai fazer você gastar mais dinheiro do que o profissional bom, tenha certeza. Porque toda vez que você for ligar para o ruim cobrando alguma coisa,
O que que vai acontecer? Você vai ligar, ligação telefônica. Você vai parar o seu trabalho, você vai parar o seu lazer com a família por causa de aborrecimento de profissional que não está comprometido. De profissional que usa material de segunda categoria. Você vai ter que ir toda vez na oficina para poder acompanhar o serviço dele, porque se você não acompanhar o serviço, não anda. E a sua gasolina? E aí você almoça fora? E aí você tem um problema? E aí ele te apresenta um problema que dizer que não era um problema dele? Pensa bem. Gaste o seu tempo precioso, o seu dinheiro suado em alguém que vale a pena. Em processos que valem a pena, em materiais que valem a pena. Evite a segunda linha. A segunda linha de produto, ela é para serviços menores, em que não tenha comprometimento. Ok, gente? Eu espero que nesse vídeo tenha sido claro a minha intenção de colocar algumas interrogações e alguns pontos finais com dúvidas que vocês têm. Muita gente é marinheiro de primeira viagem e tem dificuldade em fazer as escolhas. Eu já fui assim. Mas, por sorte, eu escolhi bem, porque eu sempre fui perguntando várias vezes a várias pessoas quem é que poderia realizar o serviço para mim. E eu praticamente não tive retrabalho nos meus carros, mas eu tive retrabalho nos meus sons. Porque eu sempre imaginei que o profissional ia fazer da forma certa. Não vai acontecer mais isso. Palavra de quem está aprendendo. Palavra de quem está aplicando aquilo que aprendeu. Ok, gente? Um abraço, até a próxima!